Mais um vídeo, mais uma dica para vocês que acompanham as publicações da Impulso Veículos de Toyohashi. Hoje a dica é sobre diagnóstico, barulho de motor, tá? Como eu já tinha falado para vocês, esse motor aqui já vem com problema já que foi tentado arrumar e não resolveram, não deram o diagnóstico correto. E a gente vai estar fazendo o diagnóstico agora para vocês, mostrando o que está acontecendo com esse carro aqui. Esse motor aqui é um motor da Toyota, da Wish 1.8, que é o 2ER, tá bom? A gente vai mostrar o barulho. Eu vou dar partida no carro agora, só para vocês terem ideia, o barulho que está fazendo esse motor aqui. Pode focar no motor aí que você vai... Ó, deu pra vocês perceberem, deixa eu colocar o microfone. Deu pra vocês perceberem o barulho que tá fazendo aqui na parte de cima do motor. A gente vai deslocar agora a capa, né? E pra gente poder ver o que realmente está acontecendo aqui. Então tem a pessoa que mexeu aqui anteriormente, o que aconteceu? Ela provavelmente foi feita a troca de uma correia aqui, porque provavelmente ela estava já fazendo barulho de correia, né? Mas o problema não estava na correia. Logicamente, se ele fosse fazer o serviço, teria que trocar a correia também. Mas o problema está nessa peça aqui, ó. É a polia do alternador. Então a gente com o estetoscópio dá para a gente avaliar que, porque ela é uma polia variável, né? É uma polia boba, ela tem uma embreagem dentro dela. Então essa polia aqui que está com problema, e ela que causa todo esse barulho, e um barulho também de correia patinando, também ela faz conforme se dá partida de manhã, mesmo se a correia toda tensionada, né? Mesmo ela está bem tensionada a correia, ó, bem tensionada, só que não adianta você tensionar a correia que você piora o problema cada vez mais. A correia ela tem uma tensão correta para trabalhar, e também aqui nessa parte aqui, a menor polia sempre é do alternador em qualquer carro, né? Se ela dá problema, essa polia não é seca. Como eu falei, ela é variável. E você pode perceber também, uma das coisas também dessa polia variável aqui do alternador, é que ela já está soltando uma fuligem bem ferrosa aqui, cor de ferrugem. Então ela já deve estar já em estado crítico na parte de dentro. Mas, para a gente ter certeza se só a gente faz a troca da polia ou prejudicou o eixo do alternador, a gente tem que desmontar primeiro para ver, tá? Então vai fazer agora a desmontagem do alternador para verificar, né? É um carro que a quilometragem não é alta, está abaixo de 100 mil esse carro, tá? E a gente vai verificar se é a polia ou prejudicou o eixo também do alternador, tá bom? Aí a gente vai filmando e vocês acompanhando essa imagem. Ó, já desmontamos o alternador, está desmontado. Olha a quantidade, isso aqui já é pó de correia. Isso aqui é a fuligem já da parte interna da polia, ó, tá? A gente já abriu a tampinha dela aqui. Olha a situação interna dessa polia. Olha aqui, ela tá travada. Ó, ela faz um retorno bobo aqui, ela não faz, ela tá travada. Agora eu vou desmontar para vocês verem. Fora. Ó, olha a situação. Ó, mostrar agora pra vocês. Ó, totalmente arregaçado. Olha aqui. Olha as esferas ali dentro ali, ó. Ó, ela quebrou, ó. Por isso que ela tava fazendo aquele barulho imenso. Só que ela tava por isso que ela tava soltando essa fuligem de ferrugem. Ó, totalmente estourada. Totalmente estourada. Mas aí não prejudicou aqui. O eixo está intacto. Só pegou um pouquinho aqui na beirada do corpo, da carcaça do alternador. Mas o eixo está intacto. Tá? Só encomendar a parte da polia.
Ó, para vocês verem, ó, polia do alternador arregaçada, que a gente já constatou aqui. Por isso estava fazendo aquele barulho horrível, de barulho de rolamento, né? O diagnóstico já foi dado também. E já chegou as peças novas. Vou mostrar para vocês agora. As peças novas aqui, ó, polia nova do alternador, tá? Polia nova aqui, zerada, original, Toyota. Essa polia ela não é fabricada aqui no Japão, né? Ela é Toyota, mas ela é fabricada no Canadá, tá bom? Polia nova, bonita, tudo certinho. O lacre da polia também novo também, tá? Só que detalhe, o cliente pediu uma revisão detalhada, a gente constatou algumas outras manutenções também preventivas aí para ser feitas também e corretivas. No caso dos batentes de amortecedor também vai ser trocado, batente superior vai ser trocado, kit de batente dianteiro do amortecedor, o inferior também, tá? Vai ser trocado também o filtro de ar de motor também, que a gente identificou que está ruim. As velas também vai ser trocado, colocar iridium denso. Vai ser trocado também as pastilhas traseiras também, que está ruim, tá bom? E também ele reclamou também de um barulhinho, de quando o carro inclinava, fazia um barulho de ringido e tal e tudo mais. A gente identificou que é a parte das bandejas dianteiras, as buchas. Como não vende as buchas aqui no Japão, a gente vai trocar as duas bandejas dianteiras novas, originais da Toyota, né? As duas bandejas novas também estão aqui, tá? E o cliente pediu para fazer esse pacote de manutenção. Vai ser feita a troca de todas as peças e também vai ser feita a limpeza do TBI e a troca da junta do corpo de borboleta ali do TBI, tá? Essa aí foi a manutenção do carro que vai ser feita. Ó, polia trocada já, essa polia velha que estava no alternador. O alternador já está colocado já com a polia nova aqui. Polia nova, tudo certinho. Já está aqui, né? Agora eu vou mostrar para vocês, eu vou dar partida lá para vocês verem como que vai estar agora sem o barulho, tá? Escuta a partida aí. Ó, sem o barulho já, ó. Só o barulho normal do motor. Só para efeito didático para vocês, trocou a polia, acabou o barulho. Agora o motor está silencioso, normal, barulho do motor mesmo. Na partida já não faz aquele barulho de correr derrapando, né? E normal agora está funcionando ok. Agora a gente vai trocar as demais peças, tá bom? Em resumo aí, era para ser só um problema do alternador, né? Um barulhinho ali que aparentemente era no motor. A gente constatou que o problema vinha do alternador, do corpo do alternador, e era a polia do alternador ruim, tá? O diagnóstico, trocar a polia, tudo certo, mas como ele pediu uma revisão detalhada, a gente encontrou vários outros problemas aí que vai ser feita a manutenção também, né? E fora isso, o carro também é um carro bom, é uma Toyota Wish com 72 mil rodado aí, um carro que roda bastante, não é de dar dor de cabeça nesse tipo de motor aí. E ele vai sair com o carro bom e com a manutenção em dia também, com o restante das peças aqui, manutenção tudo em dia, parte de freio, suspensão, né? A parte de ignição eletrônica, velas, filtros vai ser trocados também e o carro vai ficar bom. O cara não é de perto, né? Então ele quer o carro certinho, né? Bonitinho para ele rodar também. Então basicamente seria isso aí. O importante é sempre procura um profissional de confiança, faz uma revisão no seu carro, se tiver que fazer alguma coisa, faça. E então a gente procura trazer isso aí para vocês sempre. A pessoa que está assistindo esse vídeo agora vai falar assim, nossa, eu levo o carro lá e puf, já resolveu o problema. Não, existem diagnósticos aqui que o carro fica 1, 2, 3, uma semana aqui para a gente dar um diagnóstico dependendo do problema. Né? A gente tem Dacia disponível, carro para emprestar disponível, mas a gente resolve o problema. Né? Então, assim, às vezes a pessoa no vídeo parece que é uma coisa muito rápida, né? Já chegou, resolveu, achou diagnóstico, solução e tal, trocou para resolveu. Não, não é assim. Tem muitas vezes que o carro vem e fica uma semana aqui com a gente para fazer todo um procedimento de diagnóstico e tudo mais, para o cliente realmente saber o que está acontecendo. Mas a gente procura resolver, não estou falando que a gente resolve todos os problemas, mas na medida do possível a gente procura resolver os problemas dos carros que entram aqui para Impulso Veículos, o pessoal que agenda, que vem de longe também para resolver. Então a gente está sempre procurando
trazer soluções aí automotivas para todo mundo que tem carro, seja ele híbrido, não híbrido, carro comum, pequeno, médio, grande. A gente só não mexe com caminhão, a linha diesel a gente não mexe, mas a gasolina, a gente híbrido também, a gente mexe muito. Se esse vídeo foi relevante para você, curte, compartilhe aí com seus amigos, com uma pessoa que de repente teve um problema parecido. E sempre lembrando, gente, ó, barulho no motor é problema, é sintoma, é que nem o corpo da gente, que nem dor. Então procura um médico, procura um mecânico no caso de um carro, para você poder ter um diagnóstico e resolver o seu problema e estar andando com o carro com segurança. Tá? Fica a dica para vocês aí, um abraço.